Não. Falou. Olha lá. Mão Olha a pelada. mão boba, ó. A É mão mão. boba querendo pegar a manga. É o mão pelada. Quer fazer lá, Rafael? Pode fazer. Não, eu não sei Mão não. pelada não, mão vermelha. Olha lá, ela botou o dedinho em cima da manga. Ó. Se bobear, ela vai creu na manga. Oi. Falou, Pi. Valeu aí.